nosso Amiterran. Como eu havia prometido a todos vocês, tá aí o vídeo falando sobre o meu setup de pedais. Espero que sirva a todos vocês. Vou começar falando sobre a configuração dos meus pedais, a montagem, a ligação de cada um. Esse Chromatic aqui, o afinador da voz, ele é o meu primeiro pedal. A minha guitarra está entrando primeiramente nele. Após o meu Chromatic, que é o afinador, eu coloco ele primeiro para o som da guitarra entrar limpo nele, me afinar. Então beleza, né? O primeiro pedal, acho que em todo o setup é essa configuração. O afinador, se você tiver, coloque ele como o primeiro pedal. O segundo pedal, eu estou saindo do meu Chromatic e entrando no Noise Suppresso, o NS2 da Boss, que é ótimo esse pedal. Saindo do meu Chromatic entra nele, e aqui eu tiro qualquer tipo de ruído. Como o meu setup, a ligação do meu setup está muito boa e eu estou utilizando cabos bons, até recomendo a vocês, eu estou usando uns cabinhos da Santo Anjo, são cabos muito bons. Então eu estou ligando nele, então eu quase não utilizo o Noise Suppresso. Mas se eu chegar em algum lugar onde a energia for um pouco ruim, não for estável, eu utilizo ele, tá? Agora aqui, saindo dele, do Noise Suppresso, eu estou entrando nesse pedal, que é o AMI, é um oitavador. Isso aqui é muito importante, pessoal, vocês entenderem isso agora. Se você tiver um pedal oitavador, esse tipo de pedal de efeito, você utiliza ele como um dos primeiros pedais, porque para sua guitarra sair limpa e entrar nele e ele sentir o som, identificar a nota e gerar terças ou oitavas, ou qual é o efeito que você quer, entendeu? Então use um oitavador sempre como um dos primeiros pedais, tá? Um outro pedal, saindo do meu oitavador aqui, eu estou usando um AUA da Morley, tá? Muito bom esse AUA, muito bom mesmo. Então, saindo dele, entrou no meu AUA, tá? Beleza, até aqui vocês entenderam direitinho, né? Saiu dele, eu estou usando as minhas distorções. Agora, as distorções, é muito interessante vocês entenderem isso aqui, pessoal. As distorções, você sempre põe as distorções no início do seu setup. Por quê? As distorções, ela amplifica o sinal. Então, se vem um ruído e as distorções estão por último, vem aquele ruído todo que sai dos pedais, que você naturalmente passa por ela, então ela vai gerar um ruído maior. Então, a sacada aqui, pessoal, que alguns sacam isso, é utilizar os pedais de distorção no início do seu setup, entendeu? Aqui eu estou usando minhas distorções no início, aqui, ó. Vou até mostrar para vocês aqui, o que eu estou usando. Como distorções, eu estou usando um OCD, tá? Futon OCD. Beleza, saiu do meu aula, eu entrei nesse Futon. Saiu do Futon, eu estou usando o quê? Eu estou usando um pedal Bulldog Distortion da Vox, tá? Pedal valvulado muito bom, tá? Então eu estou utilizando dessa forma isso aqui. Eu estou usando o Vox, o Bulldog e o OCD. O OCD, pessoal, eu queria que chegasse bem mais próximo aqui a câmera para me te mostrar. O drive dele está no zero, ó. O drive está no zero e o volume tá. Na verdade, eu uso esse volume topado, que eu injeto muito volume no Bulldog, tá? Da outra distorção. Então eu uso esse pedal aqui como um booster, tá? Só injetando volume nesse, entendeu? A distorção aqui fica nervosa, vem ardendo. Então eu só estou utilizando ele aqui como um booster, tá? Esse solo dessa música que eu fiz, que se chama Eterno Amor, eu estou usando essa configuração que eu estou te mostrando aqui, beleza? Então beleza, as distorções aí primeiro, esse OCD eu estou usando como um booster pro meu Bulldog, tá? Depois disso, eu coloquei um volume, tá? Saindo do meu volume, pessoal, aí eu venho pra cá, tá? Depois que você coloca, ó, o seu oitavador, o AUA, distorção, volume, aí vem os efeitos. Que efeito? Isso aqui é o quê? Um phaser de 90 que eu tô utilizando. Então, saio daqui, eu não vou vir pra cá, eu venho pra cá, pro meu phaser de 90. Muito bom esse phaser, tá, pessoal?
recomendo, melhor phaser que tem, pra mim é esse aqui. Saindo dali, vem pra esse phaser aqui. Saindo do phaser, eu venho com o meu chorus aqui, tá? Meu chorus da MXE, muito bom esse chorus, tá? Tem um botãozinho aqui, você põe ele analógico, estéreo, tá? Chorus muito legal. Saindo do chorus, eu entro no meu simulador. É, nesse setup aqui, eu tô utilizando qual? Eu tô utilizando o Tech M21, tá? O Sanzan. É muito legal que ele é bastante versátil, tal. Você pode escolher os amplificadores aqui e tal. Cada mudança de chave que é um amplificador, quem tem sabe como é que é. Muito bom, recomendo a todos vocês. Saiu dele, que é o meu amplificador, meu simulador, eu vou entrar no que? No último pedal, pessoal. Isso é muito interessante. Estou deixando o delay como o meu último pedal. Isso é muito importante, viu? O delay como o último pedal. O delay que eu utilizo é um TC eletrônico, viu? Nova delay, muito bom esse delay, tá? Eu tô saindo aqui e entrando nele. Agora ele é muito interessante, você prestar atenção aqui, ó. Ele tem LR, ele tem uma saída estéreo, ele funciona como estéreo. Que tá, você geralmente grava mono. Como ele tem uma saída estéreo, eu sempre utilizo a minha guitarra hoje com esse setup, eu utilizo ela em estéreo, tá? Eu gravo ela em estéreo, toco com ela em estéreo, para que o som que saia do meu delay aqui seja o que sair daqui é o que você vai ouvir nas caixas, tá? Não perder nenhum tipo de sinal do efeito do meu delay, entendeu? Então, é interessante vocês sempre, se tiver um pedal desse, vocês usarem estéreo, viu, pessoal? Na hora da gravação eu também usar estéreo, tá? Então é isso aí, ó. A configuração basicamente é isso. É... você pegar os gravadores primeiros, o AUA vem segundo aqui, o AUA pode vir depois das distorções também. O AUA depois das distorções vai te dar um som mais vintage, tipo de Meander, aquele som mais antigão, tá? O AUA antes da distorção já é um som mais nervoso, para quem gosta de tocar metal, heavy metal, essas coisas que eu gosto, então eu uso ele antes, tá? Se eu for gravar um blues ou alguma coisa assim, eu utilizo ele depois das distorções, isso é uma dica para vocês. Uma das coisas super interessantes que eu vou estar falando em um outro vídeo que eu vou fazer para vocês, vai ser sobre a fonte, tá, pessoal? Um abraço a todos, fique com Deus e até mais.